E aí, tudo bem, Isabel? Tem um vascaíno aqui que entrou animado, agora tá chorando? Não, né? Boa noite a todos, sejam todos bem-vindos. Madrinhas, padrinhos, podem sentar. Os padrinhos, fica de pé que vocês estão bem. Pode sentar. Boa noite a todos. É, meu amigo Guilherme, tá vendo? Parabéns, Isabela, parabéns, Guilherme. Parabéns à mamãe ali que... Lembra da reunião? Lembra, né? Isso. Então, Isabela e Guilherme, eu sei que casamento, muitas pessoas andam falando algumas coisas, mas tem gente que fala assim, não, eu quero nunca mais casar, mas já casou 4 vezes. Quer dizer, não dá para entender, né? O ser humano, ele não foi feito para ficar sozinho. Eu sempre digo nas cerimônias que o ser humano que abre mão de ter ou estar numa família está caminhando numa solidão e sem o chão sobre os pés, sabe? O apóstolo Paulo, aí há 2000 anos atrás, ele escreveu a primeira carta ao povo da cidade de Corinto. E ele não falava de religião, ele falava de amor. E esse recado, sabe, Guilherme e Isabela, serve para vocês dois e para todos os casais que estão aqui nessa noite. E ele disse assim, olha, vocês vão ficar namorando na cerimônia, né? Tá bom, tá tudo bem, vocês dois podem. E o apóstolo Paulo, ele escreveu a primeira carta aos Coríntios e ele disse assim, olha, ainda que eu fale ou falasse a língua dos homens e dos anjos, se não tiver amor, serei como um sino que ressoa ou um prato que retine. Então, o que ele quis dizer? Que sem amor é tudo frio. Não é? Vocês perseveraram, a gente passou por uma pandemia, tivemos perdas, mas a vida continua. Nós não vamos ficar chorando aquilo que nós perdemos. Nós, inclusive, temos que agradecer a Deus por termos pessoas que nós convivemos e que partiram para os braços do Pai. Mas o amor que a gente sentia por eles vai continuar mantendo essas pessoas vivas nos nossos corações. E o apóstolo Paulo falou isso. Ainda que eu falasse a língua dos homens, eles continuam namorando. Gente, eu não vou poder fazer a cerimônia. Estou brincando, tá bom, Isabela? Não briga comigo, não. E o apóstolo Paulo falou, olha, o amor é um recado que é maravilhoso para todos os casais. O amor não é egoísta, não busca seus próprios interesses e não arde em ciúmes. Eu tenho certeza que com você não tem ciúmes não, né? Nem um pouquinho, né? Fala alguma coisa aí, Guilherme. Então é assim, quando o apóstolo Paulo escreveu essa carta, era um recado, inclusive, vai atravessar os tempos, dizendo que a gente precisa amar, ao invés de sentir ciúmes. A gente precisa amar de verdade, ao invés de ser egoísta. Porque o amor tudo sofre, tudo crê, tudo suporta, tudo espera. O Legião Urbana, o Renato Russo, colocou na música Monte Castelo, e muita gente agora deve ter se ligado nisso. Mas precisamos praticar o amor. Falar eu te amo, eu te amo, eu te amo é muito fácil. Amar é uma atitude. Amar é fazer acontecer. Quando você conheceu a Isabela, você já se apaixonou assim de primeira cara? Não, né? Viu o que ela falou? Já. Ué, mas é isso aí, gente. Amor, às vezes, acontece quando a gente menos espera. Eu sempre digo, pode ser que aqui nessa noite, pode ser num culto numa igreja, pode ser numa praia, enfim, num shopping, as pessoas se conhecem e ali dá aquele clique, não é? E aí, de repente, se você se alertar, quem sabe a pessoa que vai caminhar com você até o resto da vida. A família já está crescendo? Não? Já cresceu ou não? Ainda não. Não, né? Ainda não. Não, no pensamento, às vezes, quantos filhos vocês querem ter? Pergunta difícil. Hã? Pergunta difícil? É mesmo? Olha, gente. É, falou que é difícil. Quantos filhos vocês planejam ter? Talvez 2, 3, 1, não sei. Mas se tem algo maravilhoso é quando essa família cresce. É quando numa festa de aniversário, no Natal, no Réveillon, essa família está reunida. Mas está reunida não por interesses materiais, mas por amor. Sabe, Guilherme, os homens estão falhando um pouco no amor com a mulher. Mulher foi feita não para ser uma sombra, mas para estar assim, ó, de mãos dadas. Como uma companheira, como uma cúmplice, como tudo aquilo que uma mulher ela espera do homem e vice-versa. Um cuidando do outro.
um amando o outro, mas sendo parceiro, amigo e companheiro. Recado para os homens, infelizmente. Os homens precisam ser mais sensíveis. A mulher é mais emoção e o homem precisa ser mais sensível, sabe? Cuidar da mulher que você conquistou e que Deus te presenteou. Olha para o lado. Tá vendo? É um presente de Deus que você ganhou. E presente de Deus não precisa vir embrulhado em papel colorido. É assim, natural. Alguns homens que estão aqui precisam olhar para suas esposas, namorada, companheira, não importa, noiva, e saber que ela espera de você amor, cuidado, respeito, confiança, proteção. Se bem que ela não é fraquinha, né? Não é isso? Mas a mulher espera do homem isso. Que o homem cuide dela. Que o homem seja fiel e leal. Porque algumas pessoas estão casando e querem continuar com a vida de solteiro. Aí é difícil. Mas eu tenho certeza que com vocês dois não é assim. Não é isso? E eu tenho certeza que vai continuar assim até que a morte os separe. Você já consegue ver ele daqui a 100 anos? É mesmo? Tá vendo? Ela te ama. Por isso que ela já te viu daqui a 100 anos. Não vai largar ele de jeito nenhum. Existiu um casal que eles ficaram casados 67 anos. E eles entraram no Guinness, é o livro de recorde, como casal com a maior longevidade matrimonial que aconteceu na Terra. Aí você pergunta, como é que pode duas pessoas caminharem juntas esse tempo todo? Quando duas as pessoas casam e separam, casam e separam. Então, quando o homem cuida da mulher com carinho, com amor, com zelo, e a mulher a mesma coisa, o casamento vai ser eterno. Não vai ser naquela primeira briga que um vai para a casa da mãe, outro vai não sei para onde, não. O casamento precisa ter diálogo, precisa ter conversa, precisa ter verdade, para que você saiba que você deu um passo certo. Quem de vocês aí já mudou muito para melhor? Quem sabe assim, ele mudou muito para melhor ou continua a mesma coisa? Os dois, tá vendo, gente? Ninguém muda ninguém, o amor transforma. O amor muda as pessoas de dentro para fora. O ser humano tem uma capacidade de mudar tudo à sua volta, mas tem muita dificuldade de mudar a si mesmo, dentro de si. Na verdade, então, se você ama alguém, se você caminha com alguém e ama essa pessoa, você vai mudar os seus hábitos. Muitas pessoas já... Tem gente que fala assim, sabe, Isabel? Eu nasci assim, eu cresci assim, eu sou assim e vou morrer assim. Não é bem assim que a vida funciona, não é? Você é vascaína também, não? Caramba, que sorte, hein? Poxa, eu imagino se ela fosse flamenguista, você estava perdido, meu amigo. Eu já fiz cerimônias aqui em São Gonçalo, que ele entrou com o hino do Flamengo, e ela, vascaína, ficou uma fera. Mas o amor fez com que futebol, política, Bolsonaro, Lula, não importa quem. O que foi? Pra que eu fui falar, né? Retiro o que eu falei, tá bom? Política, time de futebol, não importa. Isso é um dia a dia das pessoas. O importante mesmo, sabe, Isabela, é que o amor está sempre presente no diálogo, na conversa, no dia a dia, nas orações. O casal que ora junto, o casal que está diante de Deus junto, é um casal feliz na hora dos problemas e na hora de agradecer por tudo aquilo que Deus tem feito por nós. Não é isso? Independente de, como eu falei antes, time de futebol, nada disso é tão importante. Como é que vocês dois se comportaram esses dois últimos anos aí na segunda divisão, hein? Provoquei, tá vendo, gente? Fui provocar o noivo, ele ficou olhando sério pra mim. Hã? Pois é, mas o meu também já teve lá, então acontece. É isso aí. Tudo isso que eu tô dizendo aqui, gente, faz parte da nossa vida, do nosso dia a dia, das nossas virtudes e dos nossos defeitos. Eu tenho certeza que vocês dois vão continuar assim, felizes e casados para sempre. Rapaz! Guilherme, deixa eu te falar uma coisa antes de encerrar a cerimônia. A cerimônia dura 25 minutos. Hã? Não? Não vai demorar muito, não. Quando a gente escolhe alguém para caminhar junto, essa pessoa nunca chega perfeita para a gente. Mário Quintana, ele disse assim, olha, amar e casar não é estar com a pessoa perfeita, aquela dos nossos sonhos, pois não existem príncipes e nem princesas. O que existe são pessoas normais como vocês dois, com virtudes e defeitos.
Cabe a cada um de vocês, com o amor que oferece para o outro, transformar o outro no melhor que ele pode ser. Ok, Guilherme? Ok, Isabel? Vamos ficar de frente um para o outro? Antes que o Guilherme comece a brigar comigo. Eu gostaria que vocês falassem alguma coisa para o outro, bem rápido e pronto. Não? Tá vendo aí? Sim. Eu só queria que, sim, os votos são muito mecânicos. Sabe? Prometo. Eu queria que um dissesse para o outro uma frase, qualquer coisa, para depois pedir a entrada das alianças, ok? Vamos lá, Guilherme. O microfone. O que define a gente é a resiliência nesse tempo todo, esperando, tudo na bênção de Deus, acontecendo do jeito que tem que ser. Te amo. Pode falar alguma coisa para ele. Queria te agradecer. Por estar sempre ao meu lado, por me aturar, né? Sei que sou chata, um pouquinho chata. Mas eu sei que o nosso amor é pra sempre e eu te amo. Muito bem. Antes de pedir entrar nos alianças, eu queria só um breve texto, tá bom, Guilherme e Isabel? Que diz assim: olha, não falo da origem do texto, falo da essência. Abençoa, Senhor, a minha família também. Que o marido e a mulher também tenham a força de amar sem medida. Que ninguém vai dormir sem pedir ou sem dar o seu perdão. Que as crianças aprendam no colo o sentido da vida. Que a família celebre a partilha do abraço e do pão. Que o marido e a mulher não se traiam e nem traiam seus filhos. Que o ciúme não mata a certeza do amor entre os dois. Abençoa, Senhor, essa família. Amém. Vamos receber as alianças, por favor? Perguntar a você, Isabel, se você nessa noite, diante dos amigos, convidados, familiares, diante de Deus, confirma o Guilherme como seu amigo, companheiro, parceiro, seu grande amor, seu marido e seu esposo, até que a morte separe? Sim. Pode colocar a aliança, por favor? Ainda bem que ele não colocou a aliança no dedo apontador, né? Não, aí eu tava tudo perdido. Isso. Então, Guilherme, nessa noite, diante dos amigos, dos convidados, dos familiares e diante de Deus, você confirma a Isabela como o seu tudo, sua esposa, sua amiga, companheira, até que a morte separe? Sim. Pode colocar, por favor? Sem retenção de líquido, não, né? Criança não entrou no dedo. Desculpa a brincadeira, gente. Toda a cerimônia é isso. Eu fiz a cerimônia da minha filha o mês passado em Belo Horizonte, foi a mesma coisa. Eles treinaram, chegou no dia de aliança, de um dos dois entrava. Bom, gente, antes de terminar a cerimônia, eu queria dizer para todos vocês que casamento, em primeiro lugar, é amor. Em segundo lugar, é amor. E em último lugar, é amor com a presença de Deus na vida de vocês dois. Vocês possam continuar assim, caminhando juntos, se amando, se desejando e fazendo tudo aquilo que vocês, através do amor e que Deus permita. Portanto, nessa noite, eu, celebrante de casamentos ecumênicos Gilberto Braga, ministro a bênção matrimonial, não de homens, mas que vem de Deus,
na sua vida, Guilherme, na sua vida, Isabela. Confirmando tudo aquilo que vocês vêm sonhando e realizando e vão continuar realizando juntos, marido e mulher, esposa e esposa. Eu não vou dizer casados até que a morte separe, não. Pois quem se ama de verdade, nem a morte conseguirá separar. E vocês serão casados para sempre. Repitam comigo, seremos casados para sempre. Muito bem, pode ficar de frente um para o outro, por favor. Agora vocês vão fazer algo que eu acho que vocês estavam ansiosos, esperando muito tempo, né? Que é isso, gente? Eu não falei nada. É o primeiro beijo após a cerimônia. Deu uma risadinha da amiga ali. Primeiro beijo após a cerimônia, Guilherme e Isabela. Por favor, vamos aplaudir com muita alegria, por favor. Tá? De lua de mel, não, viu? Vou pedir a você, Guilherme, que assine aqui, por favor, seu certificado de um presente, não é? Você pode. Muito bem. Guilherme, parabéns, que Deus te abençoe e continue sendo esse homem de bem e do bem merecedor do amor da Isabela. Parabéns, Isabela, que Deus te abençoe e que vocês curtam essa festa aí até o dia amanhecer. Ok? Tá bom. Tchau pra vocês, boa noite a todos, Deus abençoe vocês.